Y pedí dos viajes, gobierno te reuní con gobierno, gremio sindical, mejor dicho, y gremio comercial, y a discutir el futuro cambio de ley de Código Civil de Aruba. Actualmente está trabajando junto para asignar 13 cambios. E discussione ribe cambio nan proponide no slena laboral da percurando pa hopi dialogo entre governo, sindicato nan e gremio nan comercial. Cada uno ta mira e lei con uovo differente e con otro interesse nan. Den e cambio nan aki, den differente punto nan ku ta waro discuti entre nan e acquero di trabau, dono do di trabau, trahado, e vacanzi, por ejemplo, regeling, ku tin certa proposition nan ku nos ka trese cambio den je, contratto nan laboral, ki tipo di contratto laboral, ta existi na ruba, ki ku bukera hasi ku esaki. Anto, durante reunion aki, mi mester bisa ku abai de un ambiente sublime, varios punto waro trese pa delanti, varios punto nan hopi valido di parte di zoele dono do di trabau, como o sindicato não presente, a uma inter não estava tem representante na de Ahata, Atia, San Nicolas Business, pero a la vez também não estava tem sindicato na FTA e também SEPA presente na mesa, como two holders, pero me mestre menciona com um aporte hobby valioso na inteira discussão aqui, Câmara de Comércio e Banco Central, um viaja mais e trazendo um aporte muito importante na mesa, no momento que, a certo ponto, você chega na impasse e input de parte da organização aqui está muito essencial. O ponto principal para o sindicato mais grande de Aruba, esta FTA, está o cambio introduzido em lei de retiro. E não lo deseja de mira cambio. A nossa quer artigo 16-3X de Awokaba, nos manos comentários, e nós está para muito forte para tenha cuidado que está aqui e dono do outro bom está informado e nos apone também de nos comentários para o ministro que o artigo de lei aqui de 6.3x que é proteção de trabalhador no momento que nota sim no momento que mestre terminar a eleição de trabalho que está aqui nota sócio de sim mais. Prometo que chega nai cambio na meser analisar a lei de tour detalhe banda de saque também lo meser tene hopi na cuenta e acordo nan existente. Mite quere ku nos pensi ku nun balansa tanto pe donador de trabalho como trabalhador onde ku nos pode criar flexibilidade pa trabalhador e pe donador de trabalho também do seita e ideia de saque pa criar flexibilidade den gele e pa zor pa nos tem sa bom regla nan de trabalho. Para dar flexibilidade para o trabalho e também com um pouco de para o emprego na rua. Me parece que a parte mais importante é que amplia isso. Esse é o nosso base com ele. Para mim, quero que seja disponibilidade na mesa e nos lo lleguem a algo também. Para a TV Canal G5, Amita Farah Bukout. A reunião acaba de ordenar lá dia tarde com a proposição minimal de 1 voto a favor e 5 votos contra. O presidente do Parlamento, Marisol López Trump e Melvin Trump de AVP, não estão na rua no momento aqui, pois não estava até a reunião para votar. Na oposição, estava o parlamentar Andy Mepp, Glenn Cruz, Cres Romero e Gilfred Becerril, que não estava em sala para votar, como que não vai de vacação.